Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Mais um vídeo aqui do Carreteiro Caipira. Fiz uma servazinha aí para os passarinhos. Vocês vão ver aí que vai chegar bastante pássaro. Vocês comentam aí, galera, que pássaro é esses que tá comendo aí, tá bom? Por enquanto ainda não pousou nenhum aí, né? Eu coloco água para eles aí também. Tem horas que tá cheio aí essa tábua de passarinho, de pássaros. Cadê vocês? Cadê? Chegou o primeiro aí. Galera, acompanha aí. Olha, foi lá, comeu um pouquinho, tomou uma água. Põe aí, galera, daqui a pouco chega mais aí. Olha, chegou mais um. Galera, comenta aí que pássaro é esse. Tem muito deles aqui na região, hein? Chegou outro. Acompanha aí, galera. Agora vai ficar só vocês e os passarinhos. Beleza? Que linda a natureza, né? Acompanha aí.
Que maravilha, né, galera? Bastante imagem aí, só o ouro. Pessoal, então o vídeo de hoje foi isso aí. Obrigado a todos por ter assistido até aqui, tá bom? Um vidinho simples, mas com grande maravilha, a natureza, né? Então você que não é inscrito no canal já se inscreve, beleza? Já deixa seu like, compartilha. Comenta aí que pássaro foi esse que apareceu aí, beleza? E obrigado por seguir a gente aí. E até o próximo vídeo, beleza? Não deixe de nos seguir, assiste e segue a gente para que a gente venha com mais conteúdo aí, tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.